Os bancos modernos criam dinheiro do nada. O processo é o truque mais incrível já inventado até hoje. O sistema bancário foi concebido em iniquidade, o ato que transgride a lei ou os bons costumes, e nasceu do pecado. Os banqueiros são os donos do mundo. Se tirar o mundo deles e permitir que continue criando dinheiro, com o rabisco de uma caneta, criarão dinheiro suficiente para comprá-lo de volta. Mas tire deles o poder de criar dinheiro, que desaparecerão grandes fortunas, como a minha, que deveriam mesmo desaparecer, pois o mundo seria um lugar melhor para todos. Mas se quiser continuar como escravo dos bancos, pagando o preço da própria servidão, então permita que os banqueiros continuem criando dinheiro e controlando o crédito. Quem acredita em um crescimento exponencial eterno em um mundo finito é maluco ou economista. Kenneth Baldwin, economista. Mas tire deles o poder de criar dinheiro, que desaparecerão grandes fortunas, como a minha, que deveriam mesmo desaparecer. Sir Josiah Stamp, milionário e diretor do Banco da Inglaterra, Bank of England, 1928-1941. Video Lemon.